rodada na vida, uma guinada na vida, né? Uma medalha já muda. Esse canto tá gravando. Uma vez só numa Olimpíada como Isso, essa, tão representativa. Lareira aqui no Vozismo. Foi muito especial. Eu sabia que eu ia trazer uma medalha, mas sei que Sim, eu pessoal. tenho outra Meu mais signo é Sagitário. Ainda tô O elemento do meu descobrindo como signo é ser fogo. campeã olímpica, Tem uma super afinidade com diferente fogo. do que passava pela minha cabeça. O que mudou do que passava? Você imaginava e o que acontece Show. aqui agora na sua casa, né, na sua cidade? Eu não esperava todo esse carinho de todo mundo, toda essa visibilidade. Sim, fogo sagrado. Tanta gente estaria acompanhando tanto, tava torcendo por mim, consegui. Abraço a fazer todo todos, mundo beijo de chorar, coração, eu uma achei, ótima cara, semana. Nossa senhora, a gente quase morreu.